Corintina era Tamandaré, né? Aquelas pessoas mais de idade, que antigamente era mais pessoas de idade, né? Eu ia, então, minha mãe ficava lá pela dançar, o povo cantando. E assim a gente foi levando o João. Eu era pequena quando eu conheci o João. Eu era pequena. E daí a gente foi levando, foi levando, foi levando. Depois, os antigos morreu, aí ficou a gente, todo mundo assim, sem direção. O Jongo, para mim, ele era muito importante, porque eu gostava. Eu era criança, eu gostava de dançar o Jonguinho. A minha mãe levava nós sentava tudo perto da minha mãe. Eu fiquei sabendo que aqui em São José dos Campos, há uns 70 anos atrás, tinha tido jongo e o jongo estava adormecido. E eu falei assim, poxa, por que não voltou o jongo aqui em São José dos Campos? O meu contato com o jongo começou ainda criança, porque eu acompanhava minha mãe, saía com ela, ela ia dançar jongo lá na minha região, chamado de Caxambu. Bate, bate, coração pode bater, não treme não, ai coração para de tremer. Bate, bate, coração, que a nossa vida ainda tem solução, graças a Deus. Ei! O jongo, rapaz, o jongo é uma dança de cultura africana. O jongo, rapaz, é uma dança que foi trazida pelos escravos. Os escravos, eles dançavam o jongo no momento de lazer deles, lá na senzala, o momentinho que eles tinham para que não estavam trabalhando, eles dançavam o jongo. O jongo, ele pertence a um núcleo cultural, um núcleo de danças, um núcleo mais abrangente, né? O Edson Carneiro chamou de, genericamente, do batuque. Segundo ele, foi o seu ancestral, o batuque de Angola, né? Então o jongo, ele é mais forte mesmo, é no estado do Rio. Ele está predominando mais no estado do Rio. Rio de Janeiro, São Paulo, mas não podemos deixar que em Minas Gerais, todo o sul de Minas antigamente tinha jongo. Em algumas regiões lá o jongo era chamado de tambu. E o Espírito Santo, que tem uma variação diferente. Os quatro estados do Sudeste têm jongo. Nós temos jongo em Campinas, jongo Dito Ribeiro, em Campinas. Temos jongo aqui em São José dos Campos. Temos o jongo em Guará. Lá em Guará tem dois grupos de jongo. Tem o do Tamandaré e tem o dos Quilombolas. E tem jongo em Piquete. Aí vai subindo, vai descendo mais. É Pinheiral, tem um jongo lá em Pinheiral. Tem um jongo em Arrozal. Tem jongo em Barra do Piraí, Vassouras, aí já vamos lá para Serrinha, tem um grupo de jongo na Serrinha, tem jongo em Porciúncula, Miracema, entendeu? Carangola, tudo isso aí é jongo do Sudeste. A toda a informação que a gente tem, que o Caxambu, o jongo, ele é o pai do samba, porque ele tem esse batuque de origem africana, tá? Que depois as pessoas foram colocando instrumentos como surdo, tarol, né, a caixa de guerra, antigamente até uma frigideira, tá? E isso aí acabou adaptando e formando o samba. O jongo é que deu origem ao samba. O jongo ele é o pai do samba e o vô do pagode. Hoje em dia o pessoal fala de samba, fala de pagode, mas da raiz mesmo, que é o jongo, as pessoas não falam. Nós temos batuque em São Paulo, temos batuque em Minas, temos batuque em vários cantos do Brasil. Danças que foram se derivando daí, entre elas o jongo também, né, com nomes variados, com envergaduras variadas, né, formas de acontecer no terreiro muito variadas, formas, a corporalidade também muito variada, mas com uma unidade na versália, né, no conteúdo desses versos, na forma de elaborá-los, mas sobretudo o que é para a gente se fixar mais, né, na relação com os pretos velhos, com a ancestralidade. Ah, eu fui no mar. Eu fui cortar cipó.
lê. E os pontos que a gente canta, chamado ponto, esses pontos é que os escravos usavam para se comunicar. Eles se comunicavam através dos pontos. Muitas vezes o senhorzinho estava ali por perto ali e não sabia. E muitas vezes eles estavam falando até mal do senhorzinho, e o senhorzinho não sabia que ele falava através dos pontos. Ele cantava os pontos e já avisava que o senhorzinho estava chegando. Eles comentavam também como tinha sido o dia a dia deles. Eles comentavam também se algum escravo tinha apanhado, se algum escravo tinha tentado uma fuga. Era tudo através dos pontos. Galo bom de briga, ninguém gosta de perder. Mas no final das contas, os galos que brigam, tudo perde e vai pra panela. Aí ela canta assim, ó, como é que é? Meu galo China brigou com meu galo índio. E nessa briga foi só pena que voou. Meu Deus do céu, mas que briga foi aquela? Eu enchi duas panelas, nenhum dos galos ganhou. Olê, lê, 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 lê. Olê, lê, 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 lê. Olê, lê, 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 lê. Olê, lê, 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 lê. Meu galo chama de corpo, meu galo índio. Olê, essa briga foi... Ao contrário do que acontece hoje numas rodas de batuque, em que as coisas aparecem de forma, são ditas de forma escancarada e não mais tanto metafórica ou poética, né? O universo, tanto desse samba ancestral, do jongo, do batuque e de todos os seus irmãos, né? É um universo em que se cultivava e se cultiva ainda muito, né? As metáforas e as palavras, as ideias transmitidas pela metade ou por tabela, né? Se um jongueiro cantasse um jongo pro jongueiro hoje, ele ficava esperando o próximo encontro ter para poder cantar para aquele jongueiro também. Era um desafio. Assim, um mestre perguntando para ele, para o outro. Jongueiro mestre, não me conta desaforo, quero te perguntar qual é o pau que pinga ouro. Jongueiro mestre, não me conta desaforo, quero te perguntar qual é o pau que pinga ouro. O jongueiro tem que responder. O jongueiro respondia, sabia o que era, respondia. Meu pai é Congo, minha mãe é Salomé, o pau que pinga ouro é a lavoura de café. Meu pai é Congo, minha mãe é Salomé, o pau que pinga ouro é a lavoura de café. Isso é, quer dizer, uma pergunta e a resposta, mas como mensagem cifrada, que é o jongo. Eu saí lá de casa, pedi licença pra ajudar. Cheguei aqui no jongo, peço licença pra ajudar. Berra meus filhos e também berra meus netos, do desse berreiro. Eu não troco meu lar, guerra pela paz do mundo inteiro. Me valei, me pai, oi, me valei, me valei, meu pai, Oxalá. Ajuda-me, pai, oi, ajuda-me, ajuda-me a minha cruz a carregar, oi. Esse foi o primeiro ponto que eu fiz. Sem ancestralidade, sem preto velho, sem titia, dindinhas, pretos velhos, não tem jongo, né? Jongo é exatamente isso. Os mestres caxambuzeiros de antigamente, todos eles eram espíritas, eram donos de centro e tal, feiticeiros, e que pegava a sua magia e levava para dentro da roda de caxambu. Eu fui e comecei com banda, trabalho na Umbanda, então eu comecei. Falei assim, agora eu vou tirar esse, vou fazer esse ponto para a vovó Cambina, para a vovó Cambina me ajudar. Aí pedi a vovó Cambina que ela me ajudasse, aí
vovó Camila me ajudou e eu formei. Foi lá, fiz a roda, aí já tinha uma opção de gente que queria me acompanhar, aquelas pessoas de idade que queriam me acompanhar e me acompanham, e gostando meu jongueiro. Aí elas tiram ponto, tem filha minha mesmo que tira ponto, tem filha minha que dança, mas não gosta de tirar ponto, tem medo de ficar amarrada, mas eu tiro ponto e elas aprendem. No jongo tem também os pontos, que igual no terreiro também tem. Tem demanda, como no terreiro também tem. Tem também a limpeza, como no terreiro também. Mas como no terreiro tem, no jongo também tem. O único cunho religioso que o jongo caxambu tem, no meu ponto de vista, é que os inventores do caxambu, os antigos negros africanos, hoje eles descem em terreiros de Umbanda como pretos velhos. Foram eles os inventores. Então, quer dizer, é a ligação que eu entendo que tem o caxambu com religião espírita, é claro. Quando eu quero tirar um ponto e que eu quero mexer com o pessoal de perto, por exemplo, de Minas, eu tiro ponto de Minas me chamou, ponto de Minas me chamou, ela chora mulembá, ponto de Minas me chamou, ponto de Minas me chamou, ponto de Minas me chamou, ela chora mulembá, ponto de Minas me chamou. Aí, aquele é um ponto muito perigoso, que eu tiro, estou mexendo com Minas. Agora, quem sabe, agora quando eu vejo que ninguém quer nada, aí eu falo assim, fui na terra da formiga, a formiga me mordeu. Fui na terra da formiga, a formiga me mordeu. Quer dizer, eu fui lá e eles não fizeram nada, sabe? Mas é um ponto de marrar. Só se usa esse verso, né, essas coisas de amarração, quando é de demanda, jogo de demanda, entendeu? Agora tem de visaria, tem de demanda, tem de louvação. Povo bom, tenha dó do meu penar, minhas penas são douradas, gente boa, eu tenho medo de molhar. Povaria. Aí quando já ia segunda, nós falava riba. Riba era pro pessoal acompanhar nós, né? Agora vou contar rapidinho a história de uma coisa que aconteceu comigo lá na casa dela. Um ponto muito bonito dela também, que eu gostaria que vocês ouvissem. A gente estava na casa dela, na cozinha da casa dela. Ela tem um pai de filho, não posso nem contar pra vocês quanto que é gente pra caramba. Aí ela chegou do serviço cansado. 3h30, 4 horas da tarde, ela tava tudo cansada, né, dona Tó? E a gente, uma almofruga na cozinha da casa dela, brigando e querendo, tinha 5 pão e 15 caras. Aí vocês tiram uma base pra vocês verem. Ela tava brigando pra ver quem ia comer os pão. Aí ela chegou, cansada, com duas bolsas, sacola, carregada de coisa, e viu aquela muvuca na cozinha. Falei assim, agora nós vamos apanhar da dona Tó. Isso daí faz tempo, gente. Ela era fortuna, dona Tó. Os meninos agora, eu tinha medo da senhora. Aí eu falei, ela vai pegar a gente de porrada agora. Sabe o que ela fez, gente? Não bateu na gente, não. Ela deixou a sacola no chão e começou a batucar na mesa e cantar assim, ó. Derra meus filhos e também derra meus netos. E com todo esse guerreiro eu não troco meu lar em guerra pela paz do mundo inteiro. Oi, valei-me, pai. Oi, valei-me. E valei-me. Meu pai, Oxalá, ajudai-me, pai, oi, ajudai-me, ajudai a minha cruz eu carregar, oi. Alaê, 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 alaê.
Cistão o quê? Cistão seus, os pontos. O que a senhora diz? Ah, eu falava que não é meu, né? É do Cristo que está lá no outro lado da vida, soltando a gente e para a gente cantar essas coisas. O que que um jongueiro amarrava o outro antigamente? Entendeu? Porque o jongueiro tinha aquele poder. Entendeu? Hoje em dia, o jongo ele é mais assim para lazer. As pessoas cantam o jongo mais para distrair, mais para poder para estar assim, festejando. Não tem ritual negro brasileiro sem tambor e não tem tambor sem corpo, sem corporalidade, né? A possibilidade de você tocar, de você responder com o corpo, com a corporalidade, ao toque, ao chamado do tambor. A sensualidade do caçambu é o balanço das cadeiras delas. Está no balanço das cadeiras delas. Na criatividade, na soltura, na leveza do passo da negra mulata brasileira. É uma dança séria e se torna sim, em brincadeira. Os tambores eles eram feitos de tronco de madeira. Madeira. De... Os escravos cortavam, furavam a madeira, ia queimando ela, cortando ela e fazia um oco e encorava aquilo. Então era feito um tambor, era feito de madeira. Mas no decorrer do tempo, devido à dificuldade de conseguir madeira, porque eles já foram vendo a maneira assim, mais fácil de fazer o tambor. Então o que aconteceu? Aqueles tambor que vinha de cachaça, aqueles tonel de cachaça, eles pegaram, falaram que dava para fazer um tambor. Né? Aí o que eles fizeram? Um lado, eles tiraram aquilo ali e encoraram aquele lado do tambor. Aí fizeram. O pequeno era o candongueiro, o tambor pequeno, a barrica pequena era o candongueiro, e o grande era o caxambu. Do jongueiro é São Benedito. São Benedito, esse é o nosso santo que a gente, todos os jongueiros, rapaz, os jongueiros, moçambiqueiros, entendeu? Ele tem São Benedito como seu protetor. Na minha casa, toda semana, perto do dia 13, no sábado, a gente reza o terço louvor a Santo Antônio e depois dança jongo, até umas tantas. Em Guaratinguetá tem a festa lá de Santo Antônio, de São João e de São Pedro, nos três sábados, só as festas em três sábados. Eu tinha licença de abrir o caxambu na porta da igreja no dia de Santo Antônio. A igreja era assim, a prefeitura perto. Aí daí eu gritava, viva Santo Antônio, viva São João, viva São Pedro, que está com a chave na mão. Esse era o ponto que eu tirava, porque então o padre mandou parar, que disse que era macumba. Me diverti bastante, o senhor disse que está na hora. Eu vou embora. Me diverti bastante.
Esse é um documental dedicado à Dona Tó. É uma dívida que nós temos. Aliás, temos muitas dívidas no universo das nossas culturas tradicionais. E da gente pensar que até outro dia, né, alguns meses atrás, cada família, pelos seus entes queridos, pela sua comunidade, na sua cadeira de roda, entrava no palco. Não precisava fazer muito mais, não precisava fazer nada. Era a presença dela, o ícone. Tem vários grupos de jongo aqui da região que o Tamandaré começou no Tamandaré. São afilhados do Tamandaré, né? E que tá aí, rapaz. É, ela dá aquela força para as pessoas tá continuando com o jongo. Dona Tó é uma figura emblemática de Guaratinguetá, entendeu? Vou fazer uma definição. Dona Tó é um ente primitivo do jongo e não tem definição. Aqui eu venho, vindo, eu venho rolar, rolando. Me salva esse povo que tá me esperando. Lá, lá, e, a, e, a, lá, lá, e. Lá, lá, e, a, e, a, lá, e, a. Aqui eu venho, vindo, eu venho rolar, rolando. Me salva esse povo que tá me esperando. Lá, lá, e, a, e, a, lá, e. Alaia, alaia.